Excelentíssimo senhor reitor da Universidade de Brasília, José Geraldo de Souza Júnior. Senhor presidente da Companhia de Planejamento do Distrito Federal, Odeplan, Miguel Lucena. Doutora Cristina Albuquerque, do Fundo das Nações Unidas para a Infância, UNICEF. Doutora Márcia Vasconcelos, da Organização Internacional do Trabalho, OIT. Gustavo Chianca, do Fundo das Nações Unidas para a Agricultura e Alimentação, FAO. O senhor Jorge Xavier, do Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, PNUD. O senhor representante do Movimento Brasil Sem Pobreza, Ulisses Giedel. Senhor diretor da Editora 3 em Brasília, Sérgio Portela. Convidamos a todos os presentes para de pé